Esse vídeo aqui, a gente vai mostrar o resultado da macaxeira cenoura. Essa macaxeira foi um inscrito do nosso canal que enviou para mim, para eu plantar, mais Jeane. O nome dele é Alan. Ele mandou, tá com uns 8 meses, mais ou menos. Uns 8 ou 10 meses, por aí. Só que nós não lembramos do lugar, não foi até anotado ali no papel, eu esqueci agora. Pô, a região não estou bem lembrado, mas veio de longe, que por aqui não existe não. No Nordeste não existe não esse tipo de macaxeira cenoura, que ela é da cor de cenoura, a massa dela. Aí já está com esse tempo, aí já deve ter a raiz. Aí o que eu quero fazer é o seguinte, eu estou com uma terrazinha lá desocupada, eu plantei só milho, mandou até um gado aí do pessoal e comer o milho. Aí ele está meio atrasado. Aí eu vou fazer assim. Aqui dentro da bananeira tem muita sombra. Aí ela não se dá bem aqui, nem essa tipo, nem os outros tipos que eu plantei também da região aqui. Eu estive olhando, deu fraquinha, por causa que é muito assombrado aqui. Mas mesmo assim ainda dá para a gente colher umas raízes. E eu quero colher a raiz agora e experimentar, botar para cozinhar, para ver se ela é verdadeiramente bem gostosa mesmo. Porque o Alan me disse que era muito boa para comer. Aí eu vou experimentar. Que a gente nunca comeu? A gente nunca comeu dela. Aí a gente vai experimentar, vou botar para cozinhar. Aí caso se for boa mesmo, que nem essas daqui da gente, ou melhor ainda, ninguém sabe. Eu ainda não sei. Aí vamos plantar. Vou aproveitar a maniva todinha dela. Que essa carreira é toda dela, até lá embaixo. É. Só que eu disse a vocês, é meio atrasado por causa da sombra. Vou experimentar aqui, né? Ver se tem alguma raiz. Vou arrancar logo esse pauzinho. Aí. Olha. Olha, que raiz bacana, tá vendo? Muito boa de raizamento, assim. Eu gostei mesmo. Porque essas outras que eu plantei, daqui eu não vi assim não. E essa carregou bem, ó. E já tem dela já grossa. Legal. Né? Aqui pra gente cozinhar já tá bom demais fazer o teste. É sim. É isso aí, Gobiu. Aí eu vou cozinhar ela agora. Depois a gente mostra ela toda cozinhadazinha. E vou aproveitar essa maniva que eu gostei do carrego, eu gostei. Eu vou aproveitar essa maniva todinha porque eu vou plantar uma rocinha maior lá. E lá é descampado, não tem sombra. Aí vai dar melhor ainda. É melhor ainda. Né? Que quando o Alan mandou, assim, era mais ou menos 30 e poucas covas, né? Mas ela no verão, aquela outra carreira de bananeira era também. Tá vendo? Você vê que ela tá mais fraca. A cor dela, a gente já vê aqui, ó, como é. A cor de cenoura, né? Meia roseada, assim. Quando cozinha é que fica. Depois que tiver cozinhado, eu vou mostrar a vocês como é a cor dela realmente. Deixar aqui, essa aqui, pra eu plantar. Ó, essa carreira aqui ainda estava mais aberta um pouquinho, ainda saiu mais ou menos. Já essa outra ali eu plantei, que ele mandou 30 covas, 32. Mas ali a bananeira é mais fechada, ó, não saiu não. Deixa eu mostrar aqui, amor. Ficou fraquinha. Aí o motivo dessa plantação de macaxeira é bom plantar numa área aberta, ó, tá vendo? É tudo fraquinho aqui, ficou atrasado por causa que é muito assombrado aqui. Tem muita palha de bananeira, faz muita sombra. Lavoura nenhuma presta debaixo de sombra. E quando tem que ser numa área descampada. Na conversa, quando a gente plantou, a bananeira também era mais nova, né? Era. Já plantou num espaço lá para ver se não encontrava mais palha, parece que era tão assim. Quando as bananeiras cresceram, né? Aí fez muita sombra. As bananeiras estão muito bonitas aqui, viçosa. Tão bonita, né? Cada pé bonito aí, os cachos grandes. Aí terminou quase se encontrando as palhas com a outra. Foi. Aí, né? Fica debaixo dos pés. Plantei largo e assim mesmo já ficou. Mas a posição boa é essa mesmo. É verdade. Ela fica mais aberta um pouco. Mas só com ela mesmo, né, amor? Só com ela, não pode plantar outra lavoura. Eu não tinha um espaço na época que chegou a maniva, aí plantei aqui, mas agora eu tenho um espaço lá. Agora aproveita. Aí eu vou aproveitar. Deixar essa maniva aqui, depois eu venho. E tiro mais, nesses galhos que tem dois, eu quero tirar um. E pode plantar todo, olha esse aqui, ó, esse zoinho. Vou plantar tudinho. Tanto a maniva,
como os olhos, tudinho esses olhinhos assim, ó. Que eu já plantei, fiz uma experiência, plantei o olho da macaxeira assim, e ela engrossou mais rápido do que mesmo a maniva. Ela chegou primeiro e rendeu mais. Ela também é uma macaxeira boa, que ela não cresce muito. Você vê que ela fica bem rasteira, né? Ela é rasteira, espalhadazinha. Olha os outros pés ali embaixo. Aquele outro tipo de macaxeira ali, ó, aquela ali é manteiga. Veio de São Paulo também. Mas ela cresce muito, vira uma vara bem comprida. Mas é boa, eu cozinhei ela ontem e é boa a manteiga. É bem amarelinha. É muito gostosa. Agora essa daqui eu nunca comi não, vamos experimentar hoje. Vamos experimentar o sabor dessa macaxeira. Vamos lá, meu amor da minha vida. Bora passar por lá. O meu pezinho de coco que eu plantei, tá vendo? Tá bonito? Tá lindo. Plantei esse ano, ó. Foi. E esse daqui já foi do ano passado, foi? Foi, tão lindo esse. Não, ele tá com uns 2 anos já, esse daí. É. Outro ano, né? Uns 3 anos, vai fazer. Olha que lindo tá. Ó, essa daqui como é comprida ela, né? Elas cresce, cresce, ó. Essa é a manteiga. É, mas é boa também essas, viu? Eu gosto dela. No caso, é uns 3 tipos de macaxeira que tem aqui. Tem essa, agora cenoura, tem essa manteiga de São Paulo. E tem a rosinha, que é daqui mesmo, da região. E tem a rosinha, não é? É. Eu arranquei uns pés por aqui, da rosinha, dessa daqui mesmo da região. E não encontrei raiz, era alguma. Por causa que também é que nem eu disse, é na sombra, tem muita sombra por aqui, das bananeiras. É, olha elas aí. Tem esse né? pé de manga também. Já essa daqui, ó, um pé só, já tá assim, bonita, é raiz boa. Aí eu vou investir mais na plantação dessa daqui. Agora eu quero saber o sabor dela depois de cozinhada. É agora, amor, já que tá falando sobre plantação e agricultura, aqui de agricultura e plantação, mostra aqui o pé de feijão, pessoal. Explica também o tamanho da base do feijão que eu plantei. Você viu quando eu plantei, viu eles grandinho. Explica o tamanho da base, hein? Olha, negócio essas aqui. Tá muito bonito o pé. Olha botou só, essas bases gigantes. Olha só o tamanho das bases aqui. Olha, minha gente, eu nunca comi também desse feijão. Eu não sei se é feijão ou fava, não sei dizer olha. Também. Foi de nós ganhou, não foi, amor? Sim, foi. Tá novinho, ainda vai crescer mais isso aqui. Olha só o tamanho dessa baixa que eu nunca tinha visto. Eu vi um tempo na casa de mãe, né? Mas é, tá bem carregado, ó. Tá vendo? Olha só o tamanho das baixas dele. Tem outros pés ali plantados. Ele cresce muito, não é? Depois que tiver maduro, maduro. Vou cozinhar pra ver o sabor dele. É. Eu nunca comi desse. E sabe que nasceu amor também, ó. Um pé de endro nasceu aqui, ó. E o pézinho, a cimentinha nasceu ali. Tá aí, tu fica da casa de mãe e nasceu. E é bom. As bigonhas tá ficando bonita, né? Tá. Tudo nós plantamos uma coisinha. É, tem uma carreira desse feijão aqui, vai até lá embaixo. É, tá tudo lá. Assim. É porque aqui é só, aqui nós não plantamos mais do pé de azeite, mas lá embaixo daqui eu estou vendo, tem ele lá plantar na beirada da seca. Oi. E vamos ao que interessa. Vamos cozinhar a macaxeira. Vamos ver. Estou interessado em saber o sabor dessa macaxeira. Olha, minha gente, aqui deu o que servir, ó. Piacu. Como é linda ela, né? Agora é bonita ainda, viu? É. Rosinha. Cor de cenoura mesmo. Olha. Tá vendo? É muito bonita. É linda demais, amor. Isso quando cozinha fica, eu acho que fica bem vermelhinha, né, amor? É. Esse pedaço do talo não é muito bom não, assim, a gente cortar do talo, que o talo já é mais duro. Pra cozinhar. Vou pegar uma vasilha, viu, pra colocar dentro, né? Tá. Olha aqui, minha gente, a macaxeira já tá aqui na vasilha. Tá só com a água e o sal. Já, aqui a minha linda esposa já fez o fogo. Já fiz o fogo para ela pegar, amor. Vai. Foguinho de lenha. Foguinho de lenha aqui, um foguinho abençoado. Nesse tempo frio, chovendo. Quentinho é bom demais. Agora eu vou botar uma tampa, né? Uma tampazinha agora aí. Essa vassoura que ele varreu o fogo aqui. E vamos jogar no fogo e vamos esperar o resultado dessa macaxeira cor de cenoura. Pronto. Ver o que é que vai dar. Aqui a gente Deus queira que dê bem boa, porque aí eu planto com gosto mesmo. A gente acostuma a cozinhar só com sal né? e água somente, isso, né? Tem gente que bota outras coisas dentro. Mas depois ainda eu vou fazer uma macaxeira temperada, que eu vi Dona Tereza fazendo. E eu gostei, deve ficar bem gostoso. Dona Tereza fica onde é? Dona Tereza de onde, seu Antônio? E foi? Seu Antônio traz lá da Paraíba, eu vi ela fazendo uma macaxeira temperada. Eu sei, até agora acho que deu água na boca. Mas eu vou fazer, Dona Tereza. A macaxeira Dona Tereza fez, Deus quiser, né, amor? Deus quiser. A receita. A receita nós faz. É. E aqui, então vamos dar
um tempo, depois nós mostramos mais. Quando tiver cozinhadinha, aí nós mostramos vocês, para vocês verem como ficou. É, e provar, né? Também. E provar também, para saber. Provar da macaxeira, né, amor? Para saber se ela é boa mesmo. É, sim. Ah, aqui, minha gente, tá meio escuro aqui, porque é de manhãzinha. Já a macaxeira cenoura, já botei no fogo, mas Jeane, espia para aqui a situação. Olha, olha, chega, cozinhou que se desmancha, ó, um pouco fogo e tá assim. Agora vou tirar ela, vou escorrer e vou experimentar ali com um ovozinho de galinha capoeira para ver se a bicha ficou boa mesmo. vamos experimentar. Dá uma escorridinha, amor, nela. Dá uma escorridinha. O ovo já tá vindo, fritando, que bobo todo, não foi? Bom, já escorreu. Vai, mostra aqui, amiga, no claro aqui, a cor. Espia pra aqui, minha gente. A cor da macaxeira. Que cor linda. Cor cenoura, minha gente. Cor de cenoura. É verdade, é assim. Eu nunca vi desse tipo de macaxeira na minha vida, foi a primeira vez. Bonita, não é? É bonita, viu? É, sim. Tá aqui, minha gente, tá aqui, essa verdadeira delícia. Olha aqui, ó. Vou explicar pra vocês. Essa daqui é a macaxeira que a gente tem, que é a branca. Chama macaxeira rosa, mas a casca é que é rosa. E a massa é branquinha. Essa daqui veio de São Paulo, é macaxeira manteiga, que ela é amarelinha, que nem manteiga. E essa daqui é a que eu nunca provei. É a cenoura. E essa aqui dali do lado é o ovo, né, amor? E aqui é o ovo. Agora vai ser a primeira provada que eu vou dar aqui nessa macaxeira, que essa eu já conheço, o sabor. Essa aqui não. Prova aí, amor, pra ver como é que dá uma ela. É boa? Das macaxeiras que eu comi, é a melhor que existe. É mesmo? É, agora eu queria que tu visse, nega. Eu quero provar também. Boa, boa, bem macinha. Olha, não tem talo, não tem nada. Deixa eu pegar aqui um pedaço. Pega aí, nega. Eu filmo aqui. É bem macia, não tem um talo de nada nela. Espia. Agora é gostosa, né? E ela cozinha que fica macia, macia. Macia, macia, não tem talo nenhum, né? Eita, tá aprovada a macaxeira, viu? Olha, Alan, você tá de parabéns com esse tipo de macaxeira, viu? Agora eu vou plantar com gosto mesmo. É. A bicha é gostosa. E com ovinho frito. Agora não tem a parede não, viu? Vou até me sentar. Puxa a cadeira. Nós já tinha cozinhado, minha gente. Olha aqui, minha gente, olha. A maravilha aí, a cor linda, uma cozinha de cenoura. E a macaxeira é que é gostosa, porque ela não tem aquele talozinho que nem essa daqui tem. Ó. Essa aqui, essa branca da gente, ela é cheia de talozinho. É, tem uns fiapinhos, chama fiapo. Eu não vou nem essa querer. Essa de São Paulo também é gostosa. Essa é boa, só que ela é mais durinha um pouquinho. Essa é a campeã, que é macia. Ela tem um pouco de talo. Um pouco. Essa daqui, né? Amarela. Agora essa daqui não tem nada de talo, bem maciazinha. E o sabor gostoso. Boa. Isso é um bolo bonito, viu? Ave Maria, isso aqui, olha. Fazer bolo de macaxeira. Para fazer bolo de macaxeira, só a cor já influi muito. E ela bem maciazinha, a massa molinha. Para fazer bolo, não tem aparelho não. Eu vou, depois que eu tomar o cafezinho aqui, minha gente, aí eu vou tirar os galhozinhos dela e vou investir na plantação dessa macaxeira aqui. Vou plantar uma roça, o que der para plantar, eu vou plantar tudo. Aproveitar até o zoinho pequenininho e vou encher a terra dessa macaxeira, que essa macaxeira está aprovada. Boa para criar raiz, que nem vocês viram. Um pé só deu um monte de macaxeira, deu um cozinhado bom. E ainda nova, ela está nova. E dentro da bananeira que era assombrado. Imagina essa macaxeira no campo descoberto. Só ela mesmo. Vai dar uma macaxeira assim, ó. De boa. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Vai, mas tá gostosa mesmo. Eu vou comer, amor, também. Bora, nega. Depois nós botamos mais, né? É. Um cafezinho, um ovinho aí, que agora é bom. É bom demais. Tá bom o café também. Uhum. Pronto. Vamos desligar agora, vamos mostrar mais depois eu plantando a roça delas. Já mandei Bero ir limpando lá a roça de milho, onde vai ser plantado ela. Aí eu vou plantar dentro do milho. O milho já tá grande. Logo, logo o milho sai. Aí fica só ela. Depois não mostra mais.
Ó, minha gente, eu estou plantando todinha dessa macaxeira cenoura, porque eu gostei muito dela e deu boa aqui nessa terra. Aí estou aproveitando até os olhinhos assim, ó, que eu já plantei o olho da macaxeira. Ainda ela chega mais primeiro do que mesmo a maniva. Aí estou aproveitando tudo. As galinhas novas, os olhos. Assim, ó. Esses olhinhos tudo eu planto. Aí vou deixar só um galhozinho assim, para ele permanecer aí. Depois, quando eu arrancar, já faço outras mudas. Estou tirando aqui mais para baixo agora. Antes eu não sabia, antes eu plantava somente a maniva. Mas eu fiz uma experiência e plantei esse zoinho ali e ainda rendeu mais do que mesmo a maniva, deu mais melhor. Engrossou mais a raiz. Aí agora eu estou plantando tudo. E essa daqui principalmente que eu não tenho muita semente dela. Tem só essa carreirinha aqui. E foi o Alan que me deu. Veio de longe essas coisas, eu não sei nem de onde foi isso aqui. Esse tudo. Veio de longe. Aí eu. Agora estou aproveitando toda ela assim para fazer uma plantação lá em cima, que é uma área que está aberta lá, não tem bananeira. Aí vou plantar mais belo lá. Estou aqui já na roça. Já cavei um bocado de carreira de para plantar a macaxeira da cor de cenoura. O saco já está ali cheio das mudas. E eu já estou cavando aqui mais uma carreira. As covas para macaxeira é diferente das covas de milho. Cova de milho é só com a enxada assim, ó. Aqui já é uma cova para milho. Cova de macaxeira, a pessoa tem que abrir desse lado e desse. Pegar dos dois lados assim. Para fazer esse monte de terra aqui, ó. Essa terra aqui é para ficar fofo, para ela criar as raízes aqui dentro. Quando for plantar, a pessoa não planta aqui no meio. Já planta ela aqui mais em cima, que ela dá mais rasa a raiz e dá melhor. Mais ou menos um espaço de um metro de uma cova para outra. Eu gosto de plantar assim. Aí aqui, ó, é dentro desse milho, o milho já tá todo bonecado e vai dar um milho bom ainda, viu? Os pezinhos ficaram pequenos porque entrou um gado aqui e comeu quando eles eram novinhos. Aí ele ficou mais menor, os pés, brotou de novo, mas botou espiga. Tá tudo boneca aqui, tudo pequenininho porque é boneca ainda. Da água para frente a gente limpemos e cheguemos terra no tronco dele, que é o milho quando está bonecando, ele cria uns esporão de raiz assim, que fica fora da terra. Aí a pessoa chega e cobre com terra, cobrindo, aí ela pega o nutriente da terra e puxa para o pé de milho e as espigas dá melhor. Isso é um segredo de quem é agricultor, que conhece. Tem que fazer esse sistema aqui, que nem eu fiz aqui, ó. Todos os pés. Está tudo aterrado aqui, ó, os esporão deles, está tudo aterrado. Porque quando for mais para frente, daqui a 30 dias que ela vai estar madura, aí ela já tem puxado muito nutriente. Então aqui, ó, os esporão. Os esporão é isso aqui, ó, que cria, tá vendo? Ó, cheio de raizinha aqui, ó, que vem do pé de milho procurando o nutriente da terra. Aí a gente vai e encobre eles. Aí tudo que tiver de nutriente na terra, passa para o pé de milho e as espigas dá melhor, dá mais grão, mais viçoso e mais bom. Aí tudo a gente tem que saber fazer para cultivar uma lavoura boa. Enquanto isso, eu vou cavar mais aqui umas carreiras, porque já plantei, já cavei um bocado aqui,
Vou cavar essa área de terra aqui todinha para eu plantar as macaxeiras de cenoura, que eu achei muito gostosa, experimentei hoje, e uma verdadeira delícia, boa mesmo. É por isso que eu estou animado e vou plantar mais dela. Para o ano, eu tenho uma rocinha só dela, se Deus quiser. Comecei já a planta, já vem subindo essa carreira. Mostrar a vocês, ó, que todo talinho presta, tanto faz a maniva como também os olhos dos pés de macaxeira. A gente planta aqui, ó, nessa altura, nessa terra pufa que eu cavei. Chega uma terrinha assim, pronto. Aí já está plantado. Pegou outro talinho desse, ó. Sempre presta atenção no olho da macaxeira, que é, ele fica desse lado aqui. Aí bota ele para cima, para frente. Não pode botar para trás. Botou aqui nessa terrinha fofa, apertou aqui, já está plantado. E assim vai. Presta atenção no olho, botou aqui no meio. É fácil, fácil de plantar macaxeira. É uma planta rápida e facilita muito plantar, porque é só colocando os pauzinhos. Está ali, até esse olhinho aqui bem novinho, mas presta. Eu já plantei, fiz a experiência e deu certo. Por isso que eu estou plantando. E essa daqui é a macaxeira cenoura. Aí eu quero aproveitar tudo. Tanto a maniva como o zóio assim. Porque quando for parando eu vou ter uma roça com bastante pé. Aí eu vou ter mais cimento para plantar mais ainda. Vou pegar mais agora no saco porque... Vou ir plantando. Tá tudo misturado. Tem as manivas e tem também os olhos. Aí eu planto tudo igual. Porque de todo jeito dá certo. Aí a gente vai plantando assim. Aí dá para plantar essa terra quase toda, que rende, que eu estou aproveitando tudo. E eu, quando o Alan me deu essas manivas, ele me deu 32 rolinhos desse. 32. Hoje eu desgaiei lá uns 4 ou 5 pés desses 32. Vai dar para plantar mais de 100 pés. E ainda ficou lá para plantar de outra vez. Ainda ficou um resto lá. E eu deixei porque estava meia fina e eu não quis arrancar ela, mas quando eu for arrancar eu aproveito a maneira. Mas o que eu arranquei lá estava uma macaxeira boa. Já grossa, eu cozinhei, provei, mas geando lá e gostei, foi muito. Todo mundo que provou gostou, até o Beto estava lá em casa e provou dela, achou boa. Aí ele vai limpando ali o mato e eu vou cavando e plantando. Daqui a pouco eu deixo tudo plantadozinho, tudo bacana. E enquanto vamos fazendo a plantação de macaxeira, vamos zelando também dos milho. Ó, as bonecas como já tá ficando grande. E com esse jeito agora que eu ensinei a vocês, que chegar terra em cima dos esporão dele assim, é vantagem para aqui, para espiga. Aí tudo vai dar certo. Se Deus quiser, vai dar uma lavoura boa, tanto o milho como a macaxeira, que o milho vai sair rápido, já está adiantado. Para o mês já não tem mais milho aqui, aí fica só a macaxeira. Aí ela vai ficar descampada, ela vai sair bem bonita. Para o ano vou ter muita macaxeira para a gente comer, fazer farinha. Eu queria fazer até uma farinha dessa macaxeira cor de cenoura, para ver a cor da farinha que fica. Deve ficar uma farinha meia rosa. Mas vamos chegar lá, um dia eu chego lá e nós fazemos essa farinhada, se Deus quiser. E esse é mais um vídeo que eu estou apresentando aqui das minhas plantações de milho, de macaxeira, desse tipo de macaxeira que eu estou muito animado porque deu boa nessas terras da gente e muito gostoso o sabor dela. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, um abraço bem carinhoso para todos vocês que acompanham o nosso canal. Tchau, minha gente, e eu vou continuar aqui na trabalhada.